Hoje o Botafogo não fez uma boa partida, teve alguns erros individuais que pegaram na hora do jogo, né? Queria que você avaliasse o jogo de hoje, a partida, e o que faltou para o Botafogo conseguir tirar a desvantagem que estava no placar. Boa noite, obrigada. Respeito a sua opinião, que o Botafogo não ter feito uma boa partida. Normalmente uma equipa que perde é uma equipa que a opinião pública diz claramente porque não fez boa partida, e eu tenho que aceitar isso. Também acho que nós podíamos ter feito melhor. O que nós devíamos ter feito para ganhar o jogo e para ser um resultado diferente era ter concretizado em golo algumas oportunidades que tivemos e não ter sofrido um golo num erro nosso. E aí a partida tinha sido totalmente diferente. Aqui, Luiz, boa noite. Jéssica Lina, aqui do Esporte. Queria falar um pouquinho sobre a arbitragem. Foi um jogo bem tenso, a gente percebeu. Durante todos os 90 minutos foi um jogo bem tenso. Muitos cartões. Tiveram expulsões também. Eu queria que você avaliasse a sua parte. A arbitragem, ela interferiu no jogo, no resultado final? Estão três equipas em campo. Normalmente os jogos entre o Flamengo e o Botafogo, e os clássicos, e os jogos, mesmo sem o serem na América do Sul, propriamente no Brasil, são muito emocionais. A terceira equipa, a equipa de arbitragem, é um elemento que normalmente coloca calma no jogo e que obriga os jogadores a terem uma calma e a comportarem-se de forma a seguirem com 11 contra 11 até ao fim. Não sei se vocês estão recordados no início do jogo, há um momento que retrata aquilo que se poderia passar em campo. Que é o momento em que há o árbitro a fugir na frente dos jogadores do Flamengo. Estão recordados? Estão recordados disso? O árbitro a fugir na frente dos jogadores do Flamengo. Foi uma mágica que me ficou logo dos primeiros minutos do jogo e achei estranho. Eu acho que logo aí o árbitro mostrou que estava um pouco fora daquilo que deve ser um jogo de futebol. Deve apitar, deve fazer a cobrida ré do jogo e deve se manter no seu lugar. Não pode fugir à frente dos jogadores. Fugiu à frente deles e porquê é que não fugiu à frente do Tiquinho? Porquê é que disparou pelo Tiquinho? Se foge uma vez, foge todas. Mas a culpa de nós termos perdido não é do árbitro. Culpa de nós, nós também temos que ter e vamos tê-lo, um momento de reflexão, que nós não podemos fazer dois jogos seguidos a terminar com novos jogadores. Nós somos uma equipa que dá tudo em jogo, mas esse dar tudo em jogo tem que ser pelos caminhos que nos levem a conquistar pontos, a conquistar vitórias e não a ficar sem jogadores. O lado emocional da equipa tem que ser avaliado, tem que ser refletido. É uma surpresa, confesso que é uma surpresa para mim. Tínhamos sido uma equipa que normalmente acabava os jogos, ao longo de todo o campeonato, normalmente acabava os jogos com 11. Agora em dois jogos seguidos, com 9 em dois clássicos, aconteceu. Associarmos isto a uma pouca autoridade da arbitragem, eu acho que não é também justo da nossa parte. A arbitragem não esteve bem, sabe que não esteve bem, mas nós também temos as nossas culpas. Luiz Cássio, boa noite. Gustavo Schauber, Record TV Brasília. Duas perguntinhas bem rápidas. Alguma atualização sobre como está o Patrick de Paula e que tipo de falta um jogador como ele faz numa partida, um clássico como esse, muitas vezes é decidido nos detalhes? Patrick de Paula, não tenho todos os pormenores, mas pensamos ter uma lesão grave no joelho. Infelizmente, estamos já no outro jogo, nós mexemos na parte muito inicial do jogo por causa das expulsões e por causa de lesões. Hoje voltou a acontecer. Era um elemento que nós preferíamos ter em campo do que claramente acontecer o que lhe aconteceu. Era um elemento que estava a ser importante na equipa, mas temos que seguir sem ele neste momento. E desejar-lhe o máximo, as melhores o mais rápido possível. Mister, Felipe Calmon aqui do Melhor do Candango. O Mister vem de um país que se dedica muito ao estudo do futebol, na parte acadêmica, né? Eu queria que o senhor comentasse se você percebe alguma diferença nessa questão de preparo, tanto dos membros de comissão técnica, mas principalmente dos jogadores, em estudar o jogo, gostar de ver futebol, de estudar, de pegar o livro, né, aprender sobre tática,
e ter um critério para o seu próprio jogo e para o jogo coletivo, uma cabeça que pensa mesmo além daquilo que acontece ali nos 90 minutos, mas que leva isso para si. A minha equipa é culta taticamente. É uma equipa que consegue, aliás, nós quando chegámos ao golo e quando ele foi invalidado, nós estávamos a chegar ao golo já em que estávamos a jogar com uma linha de três, estávamos a jogar com dois na largura, estávamos a jogar com o Gabi e o Tchê, com o Lucas na posição 10, com dois homens na frente, e eles estavam bem no jogo, estavam a conseguir pressionar o Flamengo e a colocar lá bem o jogo. Aliás, ao longo de todo o jogo, eu penso que tivemos o domínio do jogo, não tenho ainda os dados, não os vi, mas acho que tivemos o domínio do jogo, tivemos as ocasiões mais claras, tivemos muito perto de igualar e depois ir à procura da vitória. Não conseguimos porque não fomos eficazes, mas a equipa conseguiu construir a 3, conseguiu construir a 4, conseguiu com a linha 3, com a linha de 4, portanto é uma equipa que entende bem o jogo e taticamente é uma equipa evoluída. Temos que refletir de forma profunda no lado emocional do jogo, no lado mental do jogo, porque a nível técnico, tático, estratégico, eu penso que aí mesmo físico, a equipa voltou, a equipa com 9 podia ter chegado ao empate com o lance do Mateus. Portanto, não é o lado físico da equipa, a equipa está muito bem fisicamente, é o lado mental da equipa, também associado, este lado mental também é assim. Nós não podemos só olhar uma parte como se fosse o todo. A equipa tinha vindo a estar equilibrada nestes dois jogos, queria muito ganhá-los. Houve também a equipa de arbitragem, eu acho que nunca é no outro jogo, foi muito agressiva na forma como esteve em campo, nunca conseguiu acalmar. Mas esse mundo da agressividade, eu acho que isto merece uma reflexão de todos. Eu pergunto-vos. Agora faço-vos uma pergunta. Vêm jogos normalmente de outros continentes. Há polícia em campo? Há polícia em campo? Responda sinceramente. Há polícia em campo? Acho que isso é uma reflexão para todos. O Flamengo Botafogo estava a ser visto na Europa. Que imagem é que o futebol brasileiro dá de meio do jogo entrar polícia em campo? Polícia em campo? Polícia de choque? Como é que é um elemento do jogo? É um elemento do jogo. Veja uma coisa, eu não cheguei aqui para mudar nada, eu vim só desenvolver o meu trabalho e tenho que me ir embora no dia que tiver aqui e está tudo bem, vou em paz, vou com consciência de que me entreguei por completo ao meu trabalho. Mas como é que é um elemento do jogo, um treinador, não lhe é permitido e é empurrado pela polícia, com bastões da polícia à minha frente, para eu não falar com o árbitro? Mas eu sou considerado um assassino no jogo? Eu vou roubar o árbitro? Mas eu tenho algum... Eu vou agredir o árbitro? E mesmo... Vamos pôr isto no extremo. Mesmo que eu vá para insultar o árbitro, mesmo que eu vá para fazer alguma coisa ao árbitro, há lei desportiva para nos punir. Uma imagem horrível. É uma imagem que não devia acontecer nunca. Eu recuso determinantemente a polícia em campo. Aquilo é um espaço desportivo, não é um espaço para a polícia. Há stewards à volta do campo nos campeonatos do mundo, nos campeonatos da Europa, no Sul-Americano. No Sul-Americano já não, também há polícia, na Libertadores também se mete polícia. Mas há stewards à volta do campo. É uma vergonha aquilo que aconteceu hoje. É uma vergonha sempre que a polícia entra em campo. Eu assumo por completo o que eu estou a dizer. A CBF não devia permitir a polícia em campo. Polícia de choque é uma imagem horrível para o mundo. Estão a passar uma mensagem para o mundo que nós somos uns selvagens que andamos em campo. Não somos. Somos todos honestas intelectualmente e sabemos o que estamos a fazer em campo. Perdemos a cabeça às vezes? Perdemos. Durante o jogo, os meus jogadores perderam a cabeça. O que é que aconteceu? Foram expulsos. O árbitro não tem que correr à frente dos jogadores, na frente dele. Tem que parar e se os jogadores me insultarem for contra ele, tem que fazer o que fez aos meus jogadores, expulsar. Não tem que correr à frente de uma equipa e não correr à frente de outra equipa. Não pode mostrar um vermelho ao meu jogador porque o insulta e não pode mostrar e tem que mostrar também ao jogador do Flamengo quando ele chama o filho da puta ao árbitro. Tem que fazer o mesmo. E todos os jogadores meus que chamem ao árbitro filho da puta e puto que pariu devem ir para a rua também. Mas os outros também têm de ir. Deve ser transversal. Não deve ser só umas equipas uma coisa e outras equipas outra. Devem ter honestidade intelectual dentro do campo.
e depois a polícia não tem que ir no fim defendê-los. Eles que se defendam. Se eu o provocar, se eu o insultar, ele é vermelho e vou-me embora. E sou castigado. Agora a polícia está a evitar o quê? Está a evitar vermelhos. Quer dizer, a polícia não evita vermelhos ao longo do jogo e depois vai evitar vermelhos no fim do jogo. Evita vermelhos sempre. Então mete um polícia à volta do árbitro. Pronto, e ninguém leva vermelhos. Ok, temos culpa. Perdemos. Assumo a culpa, a responsabilidade total pela minha equipa. Total pela derrota. Sou eu. Eu sou o culpado da derrota. Eu sou o culpado da parte emocional dos meus jogadores. Eu sou o líder da equipa e assumo por completo as minhas responsabilidades. Agora, todos os agentes do jogo têm que assumir as suas responsabilidades. Árbitros e o polícia. Não é a gente, é para pensar de uma vez por todo o futebol brasileiro. E outra coisa que também quero dizer, que é o estado relevado. Se nós vamos jogar, tem que ser o estado relevado para o Flamengo e para o Botafogo. Não é só para o futebol, o estado relevado para o futebol. Também tem que ser cuidado. Há muita coisa a ser cuidada. Estou mais no futebol brasileiro. Mandem-me embora. Sou assim, não consigo ser de outra maneira. Eu tenho para dizer, digo, não estou a ofender ninguém, não quero ofender ninguém. É sempre com o máximo de respeito que eu tenho por todos, mesmo pelo hábito que hoje fiz o seu trabalho. Ok? Eu sou condenado por aquilo que faço, sou avaliado pelo que faço, os outros também são avaliados pelo que faço. Fez-me a pergunta. Tenho que responder com aquilo que sinto. Não posso responder sem coração. Também tenho o meu lado emocional. Os meus jogadores são assim, só que o meu também são emocionais. São, mas eles foram um pouco para além daquilo que deviam ter ido. Por isso foram punidos. Agora a polícia não deixa muitas vezes ser outros punidos e outras coisas também não deixam de ser punidos. Têm que ser todos punidos por igual. Uns não podem ser tratados de uma forma, outros somos todos iguais. Todos iguais. É por isso que eu luto todos os dias. Por igualdade. Boa noite, Matheus Arantes, Portal Metrópolis. Já foi a quinta expulsão, contando com o Carli, em dois jogos, em dois clássicos. Esse certo descontrole emocional da equipe preocupa para o resto da temporada? Eu acabei de falar nisso. Já lhe disse que vai ser motivo da minha reflexão. Não me preocupa para o resto da temporada. Eu prefiro que aconteça agora, no início da temporada, para nós retificarmos caminho. Uma coisa eu sei, tenho equipa. E tenho equipa que quer. E tenho equipa que joga. Não estou. Eu não olho o jogo. Eu não olho o jogo. Como o perdi, estivemos mal, ganhámos, estivemos bem. O jogo não é por aí. Hoje a melhor equipa em campo foi a equipa do Botafogo. Agora podem analisar para onde quiserem, podem carregar no resultado, puxá-lo para aqui, puxá-lo para lá, podem levá-lo para onde quiser. Parabéns ao Flamengo porque ganhou o jogo, foi mais eficaz que nós. Agora eu acho que nós tivemos melhor, é a minha perspectiva. No dia que eu achar que foi melhor o Flamengo, eu digo que foi melhor o Flamengo, o adversário eu digo que foi melhor. Mas hoje pareceu-me, ainda tenho que rever o jogo, pareceu-me. A sensação que eu saio de campo é que tivemos mais junto à baliza deles, tivemos mais possibilidades de golo que o Flamengo. E o Flamengo, parabéns para o Flamengo, porque conseguiu ser eficaz logo no primeiro segundo jogo, nos primeiros segundos de jogo, aproveitou. Há também o ter que correr atrás do resultado desde o primeiro minuto, é outro fator que influencia muito. Uma equipa que quer ganhar muito o jogo. Mas sim, é motivo de reflexão. E queremos ganhar uma equipa mesmo equilibrada emocionalmente para o futuro. Sim, e hoje nós estivemos equilibrados emocionalmente. Luiz, boa noite. Ana Beatriz, da Agência de Notícias do CEUB. Você falou sobre a realidade do futebol brasileiro agora. Você já trabalhou também no futebol português, no futebol russo. Queria que você... Não trabalhei no futebol russo. No futebol ucraniano. Perdão, no futebol. No okay. Não confunda a Rússia com a Ucrânia, por favor. Perdão. Okay. Mas estou a falar com outro sentido. Não confunda. Sim, claro. Rússia com certeza. Nunca confunda a Rússia com a Ucrânia. Está bem? Uma questão para mim. Sim, claro. Perdão. Você já trabalhou em outros países, com outros futebol. Queria que você falasse um pouco sobre a diferença de realidade entre trabalhar com futebol nesses países e no Brasil. E como você acha que o futebol brasileiro pode e deve melhorar em relação ao futebol exterior? O Brasil é um país fantástico. É um país de futebol. É um país de samba, futebol, alegria, paixão, emoção, sentimentos. É fantástico trabalhar no Brasil no futebol. Agora, eu acho que há algumas diferenças, mas isso, a emoção que se vive cá... Vive-se também noutros países, mas não da mesma forma que se vive aqui. É uma paixão que todos nós sentimos no estádio,
E sentimos as torcidas muito ligadas às equipas, as equipas muito ligadas às torcidas. Se calhar, muitas vezes, por isso é que acontece o que acontece. E essa emoção leva algum destempero aqui e ali. Há um elemento que é fundamental no jogo para quando isto acontece. É o árbitro. O árbitro é um elemento que tem de acalmar o jogo. O árbitro não é um potenciador de problemas. E é isso, a grande diferença que eu acho é que para tanta emoção tem que haver ali alguma razão pelo meio. Quem transporta essa razão somos nós, treinadores, temos que acalmar as nossas equipas. Daí eu assumir as minhas responsabilidades no jogo, mas também não sou só eu. E também é a equipa de arbitragem que tem também de assumir as suas e as suas orientações para acalmar o jogo. Não pode ser um potenciador de agressividade no jogo. Ok? Porque a sensação que dá é que só o árbitro pode responder àquilo que eu vou pensar que pode ter acontecido. Nós viemos de um clássico com muitos problemas ao longo do jogo. Nós ficámos com a imagem de uma equipa que era uma equipa que criava problemas em campo. E então a melhor forma de eu parar isto não é conversar com os jogadores, não é acalmá-los. É mostrar amarelos, é mostrar um conjunto de cartões ao longo do jogo de forma a acalmar a equipa. Não é? O poder de um árbitro não pode estar nos seus cartões. Isso é fácil. Isso é, então também apito. Se o poder de um árbitro está nos cartões, eu também sou árbitro. O poder do árbitro está na forma como dirige o jogo e como acalma o jogo nos momentos mais difíceis do próprio jogo. Okay? É aqui que está o poder. Todo aquele árbitro, na minha opinião, nos meus 61 anos de idade, digo, todo aquele árbitro que se refugia no poder dos cartões, não tem grande futuro. Boa noite, Luiz Castro, tudo bem? Estevam Furtado, da SBT Esporte Brasília. Queria fugir um pouquinho da partida de hoje, que os colegas já fizeram perguntas muito boas. Nós não falámos sobre a partida de hoje, taticamente não falámos de nada. Sim. Mas ok, mas podemos seguir. Eu acho que parece-me que houve só correria, cartões, isto e aquilo e emoção. Não houve jogo, não houve, até agora. Mas ok, diga. Eu passei ali, descendo aqui para a coletiva, e eu escutei um colega fazendo um comentário, eu achei pertinente, eu queria perguntar para o senhor o seguinte, qual que é o maior objetivo do Botafogo para esse ano? Então, algum título que o senhor mais almeja, carioca, brasileirão, algo assim, quero finalizar o ano e esse é o objetivo, se eu chegar lá, cumprir, está tudo certo. Obrigado. Os objetivos do Botafogo foram ditos no início da época, que queríamos ganhar títulos nesta época. Mesmo estando numa fase que vocês sabem que nós fizemos investimento no passado, neste momento não estamos a fazer tanto investimento, mesmo assim, com o que temos, gostaríamos muito e queremos muito ganhar títulos. Isso passa por as provas que nós disputamos. O estadual é uma das provas que nós gostaríamos de chegar a título. Vamos lutar por isso, até ao limite das nossas forças. Esses são os nossos objetivos. Os meus objetivos são sempre ganhar. Felizmente, as coisas têm acontecido nos últimos anos. Gostaria também que acontecesse aqui no Botafogo. Sei que é difícil, mas quero lutar por isso.